Sejam bem-vindos à Academia Algetar. Que bom que vocês receberam o nosso convite. O cronograma está um Black pouco Dragon avançado, Flight Pledge Pin. Novos estudantes? Que maravilha! Já faz algum tempo desde que a academia foi aberta. De fato, venha conosco. Não vai demorar muito para se preparar para uma nova lição. Desculpe a bagunça. Já faz muito tempo desde que os estudantes vieram aqui. Eu estou apenas montando meu plano de aula. Monotonous lecture. Mana void. Monotonous lecture. Mana void. Os elementos me obedecem! Monotonous lecture. 5, 4, 3. Mana void. Mana void. Mystic Blast. Monotonous Lecture. Mana void. Arcane Ring. Arcane Ring. Monotonous Lecture. Monotonous Lecture. Mana void. Aqui estão. Há muito tempo, membros da Revoada Dragônica Azul sobrecarregaram um elemental arcano por acidente e criaram um construto poderoso chamado Vexamus, que logo começou a espalhar Five, o caos. 5, 4, 3, 2, 1. Arcane Orbs. Com bravura, tentando impedi-lo de absorver orbes arcanos perdidos que o deixariam ainda Arcane mais fora de controle. Lexamus começou Orbs. A manifestar poderosas bombas arcanas para afastar os dragões. Arcane Expulsion. Arcane Fissure. Quando os dragões se aproximaram da vitória, Vexamus liberou todo o seu poder arcano contra ele. Arcane Orbs. Arcane Expulsion. Os elementos me obedecem! Arcane Orbs. Five, four, three, two. Meu mês! Arcane Fissure. Arcane Expulsion. Arcane Orbs. Os dragões absorveram os orbes. Não vexamos. Arcane Expulsion. Arcane Orbs. Arcane Fissure. Arcane Expulsion. Arcane Orbs. Five, four. Para derrotar os
acabou destruído. Muito bem. Vicious ambush. Riff breath. Rift breath. Rift breath. Rift breath. Five, four, three. Mystic Blast. Mana Void. Arcane Rain. Arcane Rain. Mana Void, Mystic Blast. Rift Breath. Arcane Rain. Arcane Rain. Rift Breath. Mystic Blast. Arcane Rain. Arcane Rain. Vicious Ambush. Rift Breath. Vicious Ambush. Rift Breath. Deixa marcas. Expel intruders. 5, 4, 3. Expel intruders. Expel intruders. Aqui.
adequado. Os elementos me obedecem! Call of the flock. Call of the flock. Os elementos me obedecem. Call of the flock. 5, 4. Call of the flock. Muito bem. Agora precisamos eliminar o grandão. Vou ativar as metas do lixo Larate. Ou o lance de garra para vocês, pedespinhas. Use-as para chamar a atenção dela! Pelo menos sabemos que funciona. Tomem cuidado! Savage Pack. 5, 4, 3, 2, 1. Capilins, vou lutar. Deafening Screech. Todos. Caramba, gente. Overpowering Dust. Ah, o cara pediu pra lustar, eu não ia lustar no passarinho. O cara pediu pra lustar, eu lustei. Aí agora ele tá falando que eu lustei errado. Pera aí. Eu falo lust. Eu lustei, pô. Deafening Screech. Savage Peck. Overpowering Gust. Caramba, falou, lustei, já tiraram os 40% da vida do que dá. 3, 2, 1. Deafening Screech.
Goal of the Searing Blaze. Savage Peck. Overpowering Cinco, Gust. 4, 3, 2, 1. Deafening Screech. Os elementos me obedecem! Savage Peck. Play ball. Firestorm. Firestorm. 5, 4, 5, 4, 3, 2, 1. Overpowering Gust. Deafening Screech. Savage Peck. Cinco, quatro, três, dois, um. Overpowering Gust. Deafening Screech. Savage Peck. O raio deixa marcas. Cinco, quatro, três, Savage dois, Peck. Um. Deafening Screech. Oh. Overpowering Gust. Savage Peck. Cinco, quatro, três. Detonation seeds. Detonation seeds. Detonation seeds. Detonation seeds. O raio deixa marcas. Detonation seeds. Five, four, three, two. Detonation seeds. Detonation seeds. Detonation seeds. Detonation seeds. Estamos prestes a... Espera, esse strike. Tem magia vital demais. O que você está fazendo? Eu? Tem natureza demais. O que você está fazendo? O que é aquela coisa? Isso é culpa sua. De jeito nenhum. Nos ajudem, novos estudantes. Barkbreaker.
Punch out. Healing touch. Bark breaker. Germinate. First four. O raio deixa marcas. Bark breaker. Five, four. Germinate. Out. Healing touch. Bark breaker. Abundance. Germinate. First fourth. Bark breaker. Os elementos me obedecem. Germinate. Branch out. Astral Whirlwind. Astral Whirlwind. Astral Whirlwind. Astral Bomb. Astral Whirlwind. Astral Bomb. Astral Whirlwind. Astral Bomb. Celestial Shield. Astral Whirlwind. Astral Whirlwind. Astral Whirlwind. Astral Bomb. Astral Whirlwind. Celestial Shield. Astral Whirlwind. Astral Bomb. Astral Whirlwind. Astral Bomb. Astral Whirlwind. Celestial Shield. Astral Whirlwind. Astral Whirlwind. Astral Bomb. Astral Whirlwind. Astral Whirlwind. Astral Whirlwind. Astral Whirlwind. Astral Bomb. Astral Whirlwind. Astral Whirlwind. Astral Whirlwind. Os elementos me obedecem. Astral Whirlwind. Astral Bomb. Astral Whirlwind.
Astral Whirlwind. Astral Bomb. Astral Whirlwind. Saudações, calouro. Quem é você? Astral Whirlwind. Astral Bomb. Caralho. Vamos tomar essa porra. Vai, Mar. Alguetar 18. Os salões do aprendizado são sagrados. Só entra quem estiver matriculado. 4 minutos para matar o último boss. Vamos, gente, confio em você. Aprendam a lição. Power vacuum. Já pro canto da sala. O raio vem. Vou tirar pontos de vocês. Overwhelming power. Astral breath. Overwhelming power. Aprendam a lição. 5, 4. Castigos para os alunos ruins. Power vacuum. Já pro canto da sala. Vou tirar pontos de vocês. Astral breath. Overwhelming power. Ah, mano, tá de zoeira essa porra. O bicho virou em mim duas vezes, mano. Boss filho da puta. Power vacuum. Vocês não vão passar de ano. Castigos para os alunos ruins. Astral breath. Overwhelming power. Agora ferrou. Power vacuum. Já no canto da sala. Castigos para os alunos ruins. Overwhelming power. Astral breath. Pense bem no que você fez. Vou tirar pontos de vocês. Power vacuum, arcane rift. Vocês não vão passar de ano. Vou tirar pontos de vocês. Astral breath. Aprendam a lição. Toca um gen. Castigos para os alunos ruins. Power vacuum. Já no canto da sala. Aí.